Vamos lá. Há um bom dia. Um bom dia de junho, 4 de junho, representando a estrutura de junho. Aqui está a luz que brilha, que aparece todos os dias. Até para quem não consegue enxergar. Sente o calor. Hoje está melhor do que ontem, mas amanhã vai ser melhor do que hoje. É o pensamento do mesmo. Leva a esperança para as pessoas, né? A gente acorda e dá bom dia, boa tarde, boa noite. Desejamos coisas boas, também queremos coisas boas. Então, reflexo do que dizemos. Desejamos é aquilo que queremos para nós mesmos. E aí, artista, como é que tá essa vida aí pintando? Vou dizer para vocês, é fácil não viver de pintar, não. Às vezes que a maior arte não passa nem pintar, é viver de pintar, principalmente no país onde a cultura é outra. Mas estamos aí, né? Plantando semente, regando e vendo crescer. As coisas acontecer. E só o tempo para trazer os frutos. Então a mensagem é: não se apresse não, só plante e há de chegar o dia da colheita. Aí você falou: artista, essas coisas aí, essa água podia estar mais verde, né? Rapaz, se eu tivesse um pouco mais de azul aqui, eu misturava com amarelo, ficaria mais verde. Mas aconteceu um todo encontro. Eu vou reclamar? Eu acho que não. Porque isso também me faz aprender. Então estamos aí, fazendo arte com muito tudo, pintando. Aí eu vou falar pra vocês aqui. Eu sou o Júlio, né? Vivo de pintar, amo o que faço. E consigo enxergar sem fazer isso. Aí se alguém que estiver vendo esse vídeo aí, ó, tiver alguma tinta pra doar, tinta óleo, eu uso tinta óleo pra tela, gato preto. Eu vou ficar muito satisfeito. Vou deixar um número de contato aqui. Se alguém tiver essas cores ou qualquer material de pintura, vai vir na hora muito boa. O contato é 18-991-64-0474. Júlio e Sol, tá bom? Vou ficar muito satisfeito. Obrigado, gente. Tudo bom pra vocês e um bom dia. Valeu, meu amigo.